Tá descendo de novo, Beto, olha lá, ó. Ela vai passar por nós aqui. Olha. Até o cachorro vem. Ela vai passar por nós. Toda arrepiada, eu tô chamando ele. Ela tá, olha lá, ó. Ah, meu Deus, tudo que eu queria era fazer que eu pedi tanto, meu Deus, eu pedi tanto. Raina. Nossa. Não tô vendo nada. Pera, filho. Tá vendo, Laurindo, o que tu tá fazendo? Tô aqui, ó. Tô filmando. Meu Deus, aqui. Ah. Aqui agora não.